Estamos de volta com o Jornal da Cidade e agora nós vamos às notícias de saúde. Mais um fato triste, mais 5 mortes em decorrência da febre amarela foram confirmadas em Minas Gerais pela Secretaria Estadual de Saúde. O balanço foi divulgado ontem, terça-feira, pela pasta e mostra que já são 150 moradores que perderam a vida nesta temporada da doença, que teve início em julho de 2017 e vai até junho deste ano. Vale ressaltar que os primeiros casos só foram registrados em dezembro. Os casos da doença continuam aumentando desde o início do ano. Em apenas uma semana, 33 novas confirmações foram incluídas no balanço, saltando de 413 para 446. Já em relação às mortes, pularam de 145 para 150. Lembrando que não significa que os casos e os óbitos aconteceram neste intervalo. A situação pode ser ainda pior, pois ainda há 567 casos sendo investigados, sendo 20 óbitos. Entre as notificações estão os 11 casos suspeitos de febre amarela em pessoas com histórico de vacinação. A Secretaria Estadual de Saúde ressalta que a vacina tem eficácia de 95% a 98%, considerada altamente eficaz e segura na prevenção da transmissão do vírus. Bom, e olha só, a cobertura vacinal em Minas Gerais está em 91,91%, ainda abaixo da meta, que é de 95%. Mesmo assim, vem tendo alta a cada semana. Ainda há uma estimativa de 1.666.357 pessoas que ainda não foram imunizadas. A faixa etária que menos se vacinou está compreendida entre 15 e 59 anos de idade, justamente a mais atingida pela doença em 2017. Em Paracatu, nós estamos sempre atualizando a situação para você. Não temos nenhum registro, nenhuma suspeita de febre amarela, de caso de febre amarela no município. Isso porque as pessoas têm se preocupado também em se prevenir e a prevenção é justamente a vacina. Nós vimos aí, infelizmente, no estado de Minas Gerais, a meta ainda não foi cumprida, mas nós devemos fazer a nossa parte para não deixarmos que esse vírus da febre amarela possa afetar nossa cidade. Se você ainda não imunizou, se você ainda não vacinou, procure uma unidade de saúde urgente e vacine para a prevenção. Tá ok? Se você já imunizou, você já está protegido aí do vírus da febre amarela. A notícia boa, entre os males, né? Uma notícia boa que não estão mais morrendo macacos. Nos últimos dias, nas últimas semanas, não estão encontrando mais primatas mortos. Macacos. Lembrando que o macaco também é vítima da febre amarela, assim como o ser humano. Quando ele é picado aí pelo mosquito Aedes aegypti, ele acaba também transmitindo a febre amarela para o ser humano. Tá aí a notícia boa, que não estão encontrando mais macacos mortos, tá ok? Mas vamos prevenir. E olha só, por falar em saúde, a campanha de vacinação contra a gripe, que seria realizada a partir de 16 de abril, foi adiada em 10 dias em diversos municípios brasileiros que alegam demora na entrega das doses. E começará por volta do dia 26 deste mês. Embora os municípios estejam adiando a data da campanha, o Ministério da Saúde afirmou que não há prazo fechado para o início da vacinação, que ainda será anunciada. No ano passado, a vacinação contra a gripe começou no dia 17 de abril. No caso da imunização contra o influenza, a data da campanha é particularmente importante, porque boa parte da população alvo deve estar imunizada durante os períodos de maior pico de transmissão do influenza, que se dá no inverno. Sem falar diretamente sobre o atraso, o Ministério da Saúde disse em nota que a data de vacinação é adaptada conforme a produção e entrega dos lotes de vacina. A pasta disse ainda que o imunizante leva 6 meses para ficar pronto e que a fabricação depende também da informação sobre as cepas do vírus, que estão circulando com mais frequência no Hemisfério Sul, que devem ser atualizadas pela Organização Mundial da Saúde. O Instituto Butantan, no entanto, disse que está pronto para entregar as doses, mas não há um contrato fechado com o Ministério da Saúde.
A entidade informou que produziu 5 milhões de doses com antecedência com a verba do ano passado e que a expectativa era entregar 60 milhões de doses até o fim do mês de maio, data prevista para o fim da campanha nacional. Fazem parte do público-alvo da campanha nacional de vacinação pelo SUS crianças de 6 meses a 5 anos, gestantes, puérperas, que são mulheres que estão no período de até 45 dias após o parto, idosos, profissionais da saúde, povos indígenas, pessoas privadas de liberdade, portadores de doenças crônicas e outras doenças que comprometam a imunidade e professores de escolas públicas ou privadas. Bom, é um trabalho de prevenção, a gripe também está chegando, provavelmente o frio deve chegar em nossa região. E assim que começar a campanha de vacinação, nós pedimos que as pessoas possam também procurar uma unidade de saúde. Provavelmente a partir do dia 26 inicia a campanha de vacinação contra a gripe em nosso município, tá ok? Mais informações você acompanha nos próximos telejornais da TV Minas Brasil. Bom, agora eu vou fazer ligação direta com o Thiago Aires. É o Thiago Aires, que é empresário da Clínica Corpo Bonito. Ele tem uma dica importante para você que quer ter o corpo bonito, quer manter o seu corpo bonito. É, o Thiago tem uma saída, tem uma solução e, acima de tudo, manter o corpo bonito e manter a qualidade de vida. Thiago, qual que é a dica? Olá, o meu nome é Thiago, eu sou idealizador e coach da Clínica Corpo Bonito. Quero apresentar para você e Paracatu o programa mais inovador de emagrecimento. Como coach, atendi os melhores médicos e nutricionistas do Brasil, inclusive celebridade da novela O Outro Lado do Paraíso, o personagem Renato, também ajudei, na verdade o ator, a ter resultados melhores. Como para ele, quero convidar você a ter resultados melhores para a sua vida também. A sua saúde. Afinal, esse é o maior presente que você tem e você precisa levar a sério. Venha conhecer este programa que pode mudar a sua vida para sempre. Porque não basta você atingir a sua meta de emagrecimento. Você precisa saber sustentar os resultados que conquistou. Venha conhecer, seja muito bem-vindo. Venha ser mais feliz. Corpo bonito. Tem uma pessoa saudável dentro. Ok, Thiago, muito obrigado pela atenção e parabéns aí pelo sucesso que a Clínica Corpo Bonito está fazendo em nossa cidade, tá ok? Agora nós vamos àquele espaço dedicado à população paracatuense ajudar a produzir os telejornais da TV Minas Brasil. Nós vamos às demandas da comunidade paracatuense. Começa agora o Jornal da Cidade nos Bairros. Para participar é simples, mande a sua mensagem para o nosso WhatsApp, o nosso telefone é 998527943. Nós temos correspondentes aí em vários lugares, né, em Minas Gerais, aqui as pessoas mandando também mensagens para nós. Por exemplo, essa mensagem que nós estamos recebendo, essas fotos que nós estamos recebendo agora é do município de Governador Valadares, né, foi encaminhada aí pelo Joaquim Júnior. Essas fotos é de manifestações, manifestantes, manifestando aí contra o habeas corpus, né, que será analisado hoje a partir das 14h, a favor ou contra a prisão aí, para evitar a prisão do presidente Luiz Inácio Lula da Silva. Manifestação em todo o país, em Governador Valadares, então, essas fotos que você está conferindo aí. Obrigado ao Joaquim Júnior, de Governador Valadares, por enviar essas fotos à TV Minas Brasil, tá ok? Bom, e a Janaína Silva, também a respeito dessas manifestações, encaminhou esse vídeo aí, ó, com uma carreata que aconteceu no município de Araxá. Veja o vídeo. Bom, a análise do habeas corpus começa a ser feita hoje pelo Supremo Tribunal a partir das 14h. Nós agradecemos aí a Janaína Silva de Araxá e também o Joaquim Júnior de Governador Valadares. Paracatu não houve manifestação. E o padre Rodrigo da paróquia de Nossa Senhora Aparecida no bairro Bela Vista nos encaminhou essa programação aí, ó. Segundo ele, é a festa da Divina Misericórdia, que começa na próxima sexta-feira, dia 6, às 6h da noite, no período de 6h às 6h50, oração do Santo Terço,
no período de 7 horas da noite às 8h30, celebração da Santa Missa. No sábado, Santa Missa às 7 horas da noite. No período de 9 às 10h50 da noite, grupo de oração. No período de 11 da noite a 1 hora da manhã, missa jovem. A programação da Festa da Divina Misericórdia prossegue no domingo, às 2 horas da, no período de 2 às 3 horas da tarde, animação e louvor. No período de 3 horas às 13h30, oração do Texto da Misericórdia. No período de 13h30 às 4h50, pregação. De 4h50 às 5h20, intervalo. De 5h20 às 6h50, pregação. E no período de 7 da noite às 7h30, adoração ao Santíssimo Sacramento. Às 7h30, às 8h30, Santa Missa de encerramento. Bom, Padre Paulo Rodrigo informou aqui o Jornal da Cidade que o objetivo é integrar todos os movimentos que participam da paróquia, buscar a participação da maior parte dos leigos e mostrar a forma com que todos podem ser igreja, em união pela busca do amor misericordioso do nosso Senhor. Paróquia de Nossa Senhora Aparecida, muito obrigado aí ao Padre Rodrigo por participar do Jornal da Cidade. Na verdade, nós somos igreja, né? Então, está registrado aí, mais informações você pode adquirir também através do nosso WhatsApp, 998527943. Bom, nós temos uma demanda aqui do telespectador que diz o seguinte, é da rua Francisco Xavier de Oliveira, no bairro Arraial da Angola, é o Gustavo que está mandando aqui. O Gustavo diz o seguinte: olá Renato, boa tarde, vocês poderiam resolver isso aí para nós? Ele fala que é o Gustavo do bairro Arraial da Angola, da rua Francisco Xavier de Oliveira. Ele fala que já foi, faz 2 anos e até hoje nada, que ele está em busca de uma solução. Ele fala que é muito perigoso o local, à noite o povo passa correndo e tem muitas crianças. Ele mandou esse vídeo aí, ó. Na verdade ele está solicitando sinalização, quebra-mola. Vamos ao vídeo aí do Gustavo, da rua Francisco Xavier de Oliveira, no bairro Arraial da Angola. E aí galera, TP, queria fazer uma reclamação para vocês aqui, porque nós já correr atrás aqui, poder ver a respeito de um quebra-mola nessa rua Francisco Xavier de Oliveira, aqui no Arraial da Angola. O que acontece? Depois que ela virou mão única, que dá acesso para a ponta do objetivo, o povo desce aqui muito embalado. Essa rua aqui é cheia de criança, cheia de menino. Será que está esperando acontecer alguma coisa aqui para poder colocar um quebra-mola aqui? Só pode, porque já fomos atrás aí várias vezes aí na prefeitura para ver a respeito desse quebra-mola. Até hoje ninguém colocaram esse quebra-mola aqui nessa rua. Podia ver para nós o que você podia fazer para nós aí, beleza? Ok, Gustavo, vamos encaminhar e vamos ver o que podemos fazer em busca de uma providência, tá ok? Nós recebemos esse áudio ontem, nós falamos aqui do suicídio, das causas que levam ao suicídio, o que, que pode ser evitado, e a Rosa de Oração, ela estava também, né, a Rosa do bairro Alto do Açude, ela estava nos ouvindo e mandou esse áudio aí para a TV Minas Brasil. Veja o áudio. Renato, eu estou aqui ouvindo você falar, você está certíssimo. Hoje, pode contar nos dedos quem vai atrás das pessoas para levar uma palavra amiga, uma palavra de amor. Olha, eu passei a visitar Erte Paracatu, passei a visitar Uberlândia, Brasília, passei a visitar várias pessoas. A bênção de Deus está chegando em vários lugares. Até na rua lá de Uberlândia, uma senhora estava... Com carrinho de reciclagem, no meizinho da rua, o sol estava super quente. Eu cheguei nela, fiz uma reportagem com ela. Fiz uma reportagem com ela. E nisso ela me pediu para mim poder rezar para o filho dela não ir embora do Uberlândia, porque ele queria tirar o neto dela. Ele ia embora de Uberlândia e ia mudar. E carregar o neto dela. Então ela foi pedir, pelo amor de Deus, reza para o meu filho não ir embora daqui de Uberlândia, porque eu amo muito meu neto. Aí me deu aquela dor no meu coração e comecei a orar, comecei a pagar o preço sobre essa senhora. Aí, Renato, o que aconteceu? Eu vim embora e aí recebi uma ligação que este filho dela não foi embora mais de Uberlândia, resolveu a ficar. Aí o neto dessa senhora ficou em Uberlândia e ela
saiu da rua também, não está na reciclagem mais. Isso é bênção, Renato. Então, isso que você está falando aí é tudo que nós precisamos, ir atrás das almas, ir atrás das pessoas que estão carentes, precisando de um apoio. Parabéns, Renato. Gostei de ver o que você está falando aí. Gostei de ver. A minha vida, Renato, é ir atrás das pessoas tristes, das pessoas doentes, levar aquele pão de queijo. Pão de queijo é uma palavra de amor, uma palavra de carinho. É isso que Deus colocou no meu coração para fazer para as pessoas. Você está de parabéns, Renato. Aqui é Rosa de Oração, fala com muito amor e carinho. Eu amo Paracatuense. Eu amo a vocês, reportagem. A Lília, então, Lília, então, ela é minha filha do meu coração. A você, Renato, você é meu filho também. Eu amo muito você. Ok, Rosa, muito obrigado. Um abraço aí para a Dejanira de Oliveira, a Dejanira que sempre participa aqui do Jornal da Cidade. Um abraço para você, Dejanira, que está em sintonia com o Jornal da Cidade. Um abraço também especial para o Marcelinho, Marcelinho do carro de som, né? Que é filho do Miltinho também, que mexe com som, propaganda volante aí, né? O Miltinho tem um fusquinho, o Marcelinho anda no uninho aí, fazendo a alegria do pessoal, fazendo propaganda volante, né? Marcelinho falou para mim o seguinte: Renato, gosto muito do Jornal da Cidade, não tem zap para mandar, mas me parou na rua, passou esse recado e falou assim, ó, dê uma olhadinha para nós na rua Goiás também, lá tem um vazamento de água e a Copasa não toma providências. Marcelinho, muito obrigado pela atenção, muito obrigado pelo carinho com o Jornal da Cidade, e nós vamos lá sim dar uma conferida e cobrar para que a solução possa ser tomada, tá ok? Muito obrigado então, Marcelinho, filho do Miltinho aí, do Fusquinha, do Uninho, da Propaganda Volante, a todos vocês, o nosso muito obrigado e um abraço para vocês, tá ok? Outro abraço especial vai para o Alzimar, né, o famoso baiano, ele que mora no bairro Alto da Colina. Ontem encontrei com ele aqui na rua Joaquim Murtinho, ele falou, ó, gosto muito do Jornal da Cidade, vocês da TV Minas Brasil estão de parabéns. E fui informado aí também que o Alzimar, né, o popular baiano aí, é forrozeiro, é pé de valsa. Ele ganhou o concurso de forró e ganhou um prêmio lá em Belo Horizonte. Seu Alzimar, né, o popular baiano, muito obrigado pela atenção. Ele residia no bairro Bela Vista, agora mora no bairro Alto da Colina e sempre assiste o Jornal da Cidade. Obrigado pela atenção, tá ok? Outro abraço especial vai para o Cabral e para a Dona Sinhá. Encontro com ela sempre na rua, Renato, né, estou assistindo lá a programação, ela conta o que nós falamos aqui no Jornal da Cidade. Ela está sempre em sintonia também. Um abraço também para o marido Cabral, né? Eles que fazem parte aí dos grupos da melhor idade, ela também gosta de dançar um forrozinho, né? Sempre tá lá no Forrozão do União, mas está em sintonia também com a TV Minas Brasil. Inclusive ela falou assim, ó, tá passando o Canta Sertão também na madrugada aí, eu chego em casa, acompanho o programa Canta Sertão, enquanto não termina, eu não vou dormir. Tá passando sim, todo domingo, no período de 11 ao meio-dia, e passa também durante a semana na madrugada aí, tá? É a representação do programa Canta Sertão, mais música e arte na sua televisão, tá ok? Muito obrigado, Dona Sinhá, e também o seu Cabral. Olá, Renato, boa tarde, sou a Dejane, te assisto todos os dias. Manda um abraço aí pra mim, Dejane, ó, não tem o bairro aqui, não recebi aqui o bairro que você mora, mas tá registrado, um abraço pra você, muito obrigado por participar também do Jornal da Cidade. Na verdade, eu passei batido aqui, ela mandou o bairro sim, ó. Ela mora no bairro JK, Dejane do bairro JK. Um abraço para você, obrigado pela sintonia aqui no Jornal da Cidade. E a Maria Gercinda das Neves mandou esse áudio aí, ó, de bênçãos para a TV Minas Brasil, pedindo a proteção de Deus. Vamos ao áudio. Daqui uns 50 anos, eu ainda vou saber o seu nome. Eu vou lembrar de você, de todas as vezes que você me fez sorrir. Então promete que quando sentir saudades, quando me encontrar por aí na rua, vai sair correndo e me abraçar bem forte e dizer que nunca vai me esquecer. Essa é a semana dos amigos. Mande para todos os melhores amigos do mundo que você tenha. Se você receber de volta, é porque eles também te amam. Essa é a campanha. Não quero te esquecer e nem te perder nunca. Mande esta mensagem para quem você quer bem pertinho de você. Colegas, amigos, irmãos, primos ou uma pessoa especial. Eu espero receber o meu de volta. Se você receber dois, ixi, quase ninguém te quer por perto. Se você receber quatro, te quer bem pertinho.
E se você receber 6, te quer ir pra caramba. Se você receber 8, você tá podendo, hein? Tem mel nesse trem? Campanha, sou feliz porque tenho você. Mande somente aos melhores amigos. E se você conseguir 10 ou mais, ufa, você é especial. Eu estou esperando o meu. Mensagem de amigos pra você com Israel Gomes. E aí, bora? Bora ser feliz? Mas feliz com Jesus. Muito obrigado, então, a Maria aí por participar do Jornal da Cidade, né? Maria Gercinda das Neves. Obrigado e que Deus abençoe a todos nós. Bom, nós temos aqui uma demanda também da Rosalina Fernandes Pinto, ela que mora no bairro Cidade Nova. Ela diz o seguinte: estou aqui para pedir a vocês se deram uma vistoria, para vir dar uma vistoria numa limpeza do lote que está acontecendo próximo à minha casa. Na verdade, é a rua que chama Rosalina Fernandes Pinto, no bairro Cidade Nova. A moradora, a telespectadora, pede para que a nossa equipe possa ir lá dar uma verificada nesse lote aí, ó. Segundo ela, é a segunda vez que eles vão lá, limpa o lote, nós mostramos aqui no Jornal da Cidade, as providências foram tomadas, eles estão limpando o lote, mas segundo ela, eles deixam tudo pela metade, não está limpando direitinho. É, o bom é que o pessoal está preocupado, o lote aí é privado, está limpando, e nós vamos pedir aí para que realmente, já que está limpando, que possa limpar direito, né, a consciência aí dos proprietários de lote. Quem mandou o áudio, quem mandou as fotos foi a Nayara Lima Queiroz, do bairro Cidade Nova. Eu fiz uma confusão aqui, mas vamos voltar lá. A Nayara Lima Queiroz, do bairro Cidade Nova, ela que solicitou aí, né, mandou o WhatsApp para a TV Minas Brasil, as providências em relação ao lote foram tomadas, e ela está relatando aqui que o pessoal não limpou direito, né? As fotos estão aí, na rua Rosalina Fernandes Pinto. Muito obrigado, Nayara, por participar do Jornal da Cidade, tá ok? Bom, e aqui, oi Renato, adoro o seu programa, assisto o seu programa todos os dias. Ela está dizendo aqui que acompanha a programação da TV Minas Brasil. Ela pede para a gente divulgar aqui que ela está vendendo uma casa, né? A casa que fica na rua Boa Vista. Renato, é a casa que fica na rua Boa Vista, no bairro Bela Vista. Vamos aos áudios aí da telespectadora, então. Oi, Renato. Boa tarde. Tudo bem? Eu me chamo Lucimar Oliveira. Moro aqui no bairro Bela Vista. E deixa eu te falar, eu preciso que você me ajude, sabe? Assim, no sentido assim de... Ai, tô doida para vender a minha casa, sabe? Então, os filhos estão todos criados, têm vontade de vender a minha casa, morar em outro lugar. Ai, vê se me ajuda aí, Renato, por favor. Assista seu programa, eu vejo você ajudando tantas pessoas aí. Mas, é sério, preciso muito de vender a minha residência, sabe? É um lugar grande, amplo, uma casa muito boa, muito confortável, grande, sabe? Tem várias plantações e aqui é ótimo, sabe? É, realmente, eu só estou mudando, só quero vender mesmo, porque a família toda é criada, sabe? Então, agora, a gente é muito pouco em casa, o terreno é muito grande, casa muito grande. Ai, Renato, vou ser sincera para você. Eu quero mesmo uma casa mais para cima e mais pequena. Meu endereço é Rua Boa Vista, 976, Bela Vista 1. Aqui abaixo da quadra do União, aqui, da quadra do União. Então... E meu telefone é 9902-3893. Aí, se você puder me dar essa ajudinha aí, viu, Renato? Bom, você está conferindo a foto. Se você tem interesse, então, você viu o contato aí da telespectadora, que você possa fazer contato com ela, né? E quem sabe aí vocês fazerem um ótimo negócio aqui através do Jornal da Cidade, tá ok? Olá, Renato, boa tarde. Nos ajuda a resolver este probleminha aí com a Copasa. Ô, Copasa, aí vai a foto... Na rua do Lagedo, no bairro Arraial da Angola. Essa foto é o seguinte: nós registramos aqui um vazamento de água na rua do Lagedo, no bairro Arraial da Angola. As providências começaram a ser tomadas para resolver o problema do vazamento. Bom, a Copasa esteve lá, analisou a situação, resolveu paliativamente, mas deixou esse cone aí, ó, deixou esse buraco aberto lá
e a moradora toma providências, que ela está preocupada com desperdício de água, tá ok? Então, está aí registrado também a demanda do bairro Arraial da Angola. Renato, boa tarde. A população quer saber se a prefeitura não vai tomar providências de fazer uma rotatória ali em frente ao posto Cruzeiro, indo para o bairro Novo Horizonte. O local está muito perigoso. Quem fala é a Cida, do bairro Vila Mariana. Cida, essa não é uma obra para a prefeitura. Essa é uma obra para a Via 040, a concessionária responsável pela manutenção da rodovia BR-040. Não é cargo da prefeitura. O que nós podemos é cobrar, né, da prefeitura, que a prefeitura possa cobrar também dessa concessionária, mas ali é um trecho perigoso mesmo, um trecho que nós registramos vários acidentes, você está certinha, algo tem que ser feito naquele local para diminuir o número de acidentes que são registrados diariamente naquele local, tá ok? Olá, Renato, boa tarde, que a paz e a alegria do Senhor Jesus Cristo esteja contigo por todo esse dia. Boa tarde a todos vocês da TV Minas Brasil, Eliane e Ronaldo do bairro Alto da Colina. Muito obrigado a vocês também pela participação aqui no Jornal da Cidade. E amanhã nós temos mais demanda aqui no Jornal da Cidade e nos bairros, tá ok? Daqui a pouco eu volto com mais informações na sala de entrevistas. Nós vamos dar dicas para que o empresário possa obter sucesso. Guia Comercial de Paracatu. Seja visto, seja lembrado. Fatirella Pizzas, levando sabor e diversão para dentro de sua casa. Rua São Vicente, 5, Centro, 3672-4343. Uaiso, pão de queijo quentinho e na hora. Disque Pão de Queijo, 3672-2470. Avenida Olegário Maciel, Centro. RF Comércio de Peças, peças novas e usadas para veículos nacionais e importados. Rua Urânio 158, Amoreiras 2, 3672-1142. Famag Pré-Moldados, qualidade em primeiro lugar. Rua da Contagem, bairro Paracatuzinho, Fone 38-3671-1032. A volta às aulas é na papelaria escolar, material escolar em geral e mochilas Company. Avenida Deputado Quintino Vargas, 50 Centro, 3671-6668. Olá, meu amigo servidor público municipal de Paracatu. Estou passando aqui para lembrar vocês das nossas datas de marcação no salão de eventos do nosso clube do Cidispar. No dia 1º de junho, estaremos marcando para os meses de julho, agosto e setembro. Isso também às 8 horas da manhã. E no dia 6 de setembro, que será numa quinta-feira, estaremos marcando para os meses de outubro, novembro e dezembro. Lembrando que isso acontecerá aqui na sede do Sindispar, na rua Rio Grande do Sul. Essas sugestões que aqui passamos é de um dos nossos servidores. E você que tem uma ideia nova, uma ideia boa, construtiva, traga para nós. Vamos juntos, porque juntos somos mais fortes. Venha caminhar com a gente. Vamos lá? A próxima parada da Expresso Planalto é um transporte ainda melhor para você. Entre as novidades que se encontram em fase de implementação estão a integração das linhas, na qual você pega dois ônibus com uma só passagem, 8 novos ônibus para as faculdades, 2 ônibus extras para cobrir eventuais atrasos, cobradores em todas as linhas nos horários de pico e monitoramento por GPS. Expresso Planalto Paracatu, tudo de melhor para você. Low Pressure Fitness, técnica inovadora e exclusiva do Espaço Vida Pilates. Rua Paulo Camilo Pena, 157 Centro, Paracatu. Desfile Modas, o melhor da moda masculina e feminina. Rua Joaquim Adjuto Botelho, número 8, Centro, Paracatu. Fone 3672-6820. Laboratório Santa Clara, análise clínica, confiança e qualidade. Praça Adelmar da Silva Neiva, número 305 Centro, Paracatu. Fone 3671-1711. Decore Chique, a decoração que sua casa merece. Papéis de parede, almofadas, tapetes, tecidos e acessórios. Avenida Olegário Maciel, 1199 Centro. Hanna Toys, sua loja de brinquedos, grande variedade de marcas conceituadas. Rua Joaquim Adjuto Botelho, 85. Lojas B, C e D, Centro. Comunicado da Justiça Eleitoral.
Senhores eleitores, a Justiça Eleitoral está realizando o cadastramento biométrico do eleitorado de Paracatu. Para atendimento, agende o seu horário no site do TRE www.tre-mg.jus.br e compareça, no horário marcado, no cartório eleitoral, levando documento de identidade, comprovante de residência e título eleitoral. O cadastramento biométrico é obrigatório, porém, em Paracatu, ele não tem prazo para encerrar. Rodrigo de Carvalho Assunção, juiz eleitoral.